6:41, o debate de ontem na Assembleia da República ficou marcado por uma nova manifestação nas galerias. Estavam em debate as alterações na função pública, quando mais de uma centena de espectadores interrompeu os trabalhos e reclamou a demissão do governo. O debate corria dentro da normalidade, discutiam-se as alterações na função pública. Argumento para cá, argumento para lá. Passavam 9 minutos das 4 da tarde. Falava Artur Trindade, secretário de Estado de Energia, quando... E queria dizer aos senhores das galerias, E logo a presidente da Assembleia da República reagiu. Façam o favor de se retirar. Mesmo com o pedido de Assunção Esteves, o grupo de manifestantes afetos a vários sindicatos da função pública continuou. Façam o favor de sair. No plenário, os deputados assistiram ao incidente enquanto caíam papéis e balões. 4 minutos depois de ter começado o protesto, os manifestantes abandonaram a sala. Senhores deputados, nos tempos difíceis que vivemos, a sucessão de acontecimentos como estes nas galerias, nós não fomos eleitos para ter medo, para ser coagidos e provavelmente... Seguem-se os aplausos dos deputados das alas direitas. Também não fomos eleitos para não ser respeitados. E queria dizer aos senhores deputados... Provavelmente teremos que considerar as regras de acesso às galerias. E aqui tanto se ouviram aplausos como apupos. O senhor deputado Luís Montenegro está a inscrever-se para falar. O senhor deputado tem a liberdade de se inscrever. Eu preferia continuar com os nossos trabalhos. Não podemos deixar, como dizia a Simone de Beauvoir, que os nossos carrascos nos criem maus costumes. Na Assembleia continuaram os trabalhos cá fora. Continuaram o protesto. A Assembleia da República não é exclusiva, não é propriedade dos deputados nem da senhora Presidente da Assembleia, é do povo. No momento em que nós podemos constatar que, tendo enganado o povo, foram eleitos, nós só temos que estar aqui para manifestar o nosso protesto. E o protesto manteve-se na rua, aquela que indicam ao governo. À saída dos trabalhos, a Presidente da